Oi, gente, eu sou a Duda e esse é o meu canal. Hoje vocês se despedem desse cabelo, tá? Real. Eu e vocês nos despedimos desse cabelinho, tá? Que tem muita história para contar esse cabelo. Ele foi cortado, eu me arrependi, enfim. Mas o cabelo cresce, né, gente? E ele cresceu, e cresceu muito e muito rápido. Em 2016 ou 17, eu fiz um corte bem radical, mas não tão radical como o que eu vou fazer hoje. E pintei ele de vermelho. Eu não paro de mexer, né? Porque eu tenho que aproveitar os últimos momentos. E hoje eu decidi que eu vou cortar. Vou fazer um corte que, na verdade, era o corte que eu queria ter feito da outra vez, mas acabei não fazendo, que é um corte assim que é o sonho da minha vida. Criei coragem, então vou cortar. Falando sobre uma nova fase, assim, né, gente? Tô no meu intervalo aqui, deixa eu conversar com vocês. Esse cabelo, então, novo, vai marcar uma nova fase que eu mudei por dentro, então eu preciso marcar isso por fora também, sabe? Eu sou muito assim de, ai, mudança, eu preciso mudar meu visual também para marcar fases, sabe? Fases, fases. E então esse cabelo, ele já passou, já deu o que tinha que dar, essa fase aí já foi, já teve muita história para contar, e eu acredito que esse cabelo vai ser muito bem aproveitado por outra pessoa que precisa. Eu acredito que alguém vai ficar muito mais feliz que eu, e o meu coração com certeza vai se encher de amor só de saber que vai ter alguém muito feliz utilizando essas madeixas. Tá, gente? Então é isso. Hoje eu vou cortar esse cabelo. E tô, assim, ó, ansiosa pra chegar logo o horário. Agora é meio-dia. Eu marquei pra 6 da tarde. Quando eu sair daqui, eu vou direto. E assim, eu tô. Não vejo a hora de chegar. Vocês vão acompanhar essa experiência junto comigo. Então tá, gente. Acompanha aí pra ver o que que vai dar essa loucura. Mais uma loucura de Eduarda, né? Então é isso, tchau cabelo! Tchau! Pessoas! Cortei, tá? Não dá pra ver ainda muita coisa, mas vocês vão ficar chocadérrimos quando verem esse cabelo. Aguardem! Tchau, tchau, tchau! Vocês estão preparados para ver o que que eu fiz, gente? Expectativa! Ó, os ombros de fora! Ó! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Olá, gente. Tudo bem? Essa é a nova vida. Pra quem quiser, né? Tamo aí, gente. Olha só. Eu amei. Deixa eu pegar aqui. Gente, tô apaixonada. Simplesmente isso. Eu acho que eu casaria comigo, sim. Gente, eu amei, sério, obrigada. Gente, quem cortou, tá? Foi a Elisete lá do Espaço Cornelis. Eu tô muito, muito feliz me sentindo outra pessoa, me sentindo assim, muito renovada e muito, muito feliz. Esse corte sempre foi um sonho pra mim. Tô me achando e. Sei nem o que dizer, gente, amei. Só amores pra esse cabelo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa mudança super radical aí que eu aprontei, né? Tô sempre aprontando. E isso eu não consegui gravar lá. Infelizmente, não consegui gravar, mas o resultado final tá aí. Vou deixar um antes e depois aqui pra vocês. E é isso. Um beijo.